se eu tranquei a faculdade. É, gente, tipo, não que eu tenha trancado, mas eu vou lá só pra fazer as provas, entendeu? Eu não vou assistir aula nenhuma. Tipo, a gente vai conversar lá com o coordenador e ele liberar pra gente ir só na semana de provas. Aí as aulas, tipo, o pessoal vai ficar me passando o que tá caindo e eu vou ter que me virar com videoaula. E eu tô fazendo faculdade de engenharia civil. E deixem minha boca em paz. Gente, eu criei uma afta aqui, ó. Eu não sei se vocês conseguem ver esse negocinho aqui, ó. É uma afta que deu, porque eu não sei se, tipo, todo mundo viu. Eu fui cortar o durex com a boca e grudou aqui. Aí eu puxei e, tipo, arrancou o couro e começou a escorrer sangue da minha boca. E não parava. Eu tive que pegar uma toalha e depois que eu tirei a toalha, tipo, tava encharcado de sangue. E aí fudeu tudo. Deixa a barba. Não, gente, eu odeio ficar com barba. Eu me sinto com cara de sujo. O que vocês acham? Eu deixo ou não? Eu tirei hoje, aliás. Tira essa camisa. Trava os comentários. Deixa não, tira, deixa não. Deixa a barba, deixa não. Fica sem, deixa não. Ah, gente, e deixa. Ah, metade fala uma coisa, metade outra. Agora eu quero saber de vocês. Vocês apoiam eu colocar um piercing aqui? Aqui no. No septo? No septo não, no smile. E que. Vocês apoiam ou não? Por que todo mundo tá falando não? No nariz, ó, tipo, tem gente falando sim. Ah, a maioria falou não. E no nariz? Não, no nariz não combina comigo. E aqui, gente, vocês acham bonito colocar piercing aqui? Piercing não. É tipo brinco, né? Aqui. Sim, sim, não, não, claro, sim, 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 não, não, sim, sim, não, não, sim, sim. Ah, velho, vocês fodem tudo. Aqui vocês, tipo, não apoiam. Sim, não, sim. Tipo, 50% fala sim, 50% fala não, aí. Aí fode tudo, né, velho? Não, não, sim. Não, sim, sim, sim. Tá, eu vou pensar melhor ainda. Mas sei lá, eu acho que ficaria legal, velho, um aqui. Furar aqui, vou furar aqui, aqui. Vai ser vida louca. Gente, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve porque vai ter comemoração de 500 mil inscritos. Só que eu ainda não sei o que é. Tipo, o pessoal da produção lá da nossa vai passar o que vai ser, mas eu ainda não sei o que é. Tipo, eu já sei que vou me fuder. Essa é a ideia. Então, quem não é inscrito no canal, se inscreve lá, que a gente já tá, eu acho, com 650, com certeza, Gustavo. 450 mil inscritos. É porque eu tô vendo o número aqui, tem 655 pessoas assistindo. Hora do nude. Não é hora do nude, não. Mamilo. Gente, vocês já viram meu mamilo? Meu mamilo sexy. Não pinto o cabelo de loiro, pelo amor de Deus. Eu vou pintar. Brincadeira. Qual a sua altura? Gente, já falei, eu sou baixinho. Eu nasci de 7 meses. Meu crescimento é, tipo, extremamente demorado. Eu tenho 1,74. Eu sou baixinho. Não, não sou alto. Sim, gente, só tem 1,74 só. Eu nasci de 7 meses, ok? Meu crescimento é demorado, eu sou prematuro, cara, eu sou prematuro. Eu quase morri quando eu nasci. E quando tem que tomar aquela vacina. Vacina é pra cachorro, né? Não sei. Aquele negócio aqui no braço que todo mundo tem. Quando eu fui tomar, e o Túlio também, aí tipo, deu alergia na gente. E o Túlio começou a ficar roxo, tipo, e não conseguia respirar e babar. Aí meu pai correu com ele pro hospital, com a minha mãe.
Aí eu fiquei com a babá. Aí na hora que meu pai voltou em casa pra ver como é que eu tava lá também com falta de ar, ficando roxo. Aí a gente teve que correr pro hospital lá e tomar um monte de negócio. E acho que a gente ficou internado, mas a gente quase morreu. Porque a gente nasceu muito pequenininho também. Vão se foder, vocês são tudo alto. Vai tomar no cu de vocês. Foda-se. Eu coloco um salto, e aí? Eu coloco um salto e pronto. Eu fico do tamanho de vocês. Eu nunca fui pra Amapá, gente. Mas eu provavelmente ainda vou esse ano. Relaxem as pecas. Eu coloco um salto. Gente, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Vocês querem que eu faça daily vlogs? Tipo assim, seria um canal à parte do nosso lá, o principal. Seria, tipo, aí eu faria daily vlogs, só meu. Daily vlogs, Gustavo. E aí seria outro canal e tal, pra vocês assistirem. Aí eu teria daily vlogs todo dia. Mas eu não sei se eu conseguiria postar todos os dias o daily vlog. Mas pelo menos o que? Umas 3 vezes na semana acho que dá. Mas aí eu também quero saber se vocês vão deixar de assistir o canal principal. Porque se vocês forem deixar de assistir, eu não vou fazer daily vlog nenhum, não. Não tem problema, é ótimo. Gente, hoje eu ia lá assistir. Hoje não, ontem. Eu ia lá assistir a peça da Kéfera. Só que eu achava que era às 18 horas. Aí, tipo, na hora que era. Umas 3h30 já. Na hora que era umas 3h30, eu vi que a peça ia ser 4 horas. E, tipo, meia hora seria só pra eu chegar lá. Fora que eu ainda tinha que tomar banho, colocar roupa, comprar o ingresso. Aí, tipo, eu já teria perdido a peça, entendeu? Aí eu ia pra deixar aí hoje, só que aí hoje eu tinha coisa pra fazer. Então eu acho que eu vou final de semana que vem na peça dela. Só que eu não sei como é que eu vou fazer pra não sei se vai ter problema ir lá assistir e tudo mais. Eu vou meio de capuz. Essa lantejoula. Essa lantejoula aqui, ó. Eu não posso achar esses negócios que eu fico colocando na boca aqui. Ah, com certeza a Kéfera vai me chamar lá no palco. Vocês podem ter certeza disso. A primeira coisa que ela vai fazer vai ser me chamar pra ir no palco. Porque, né, super normal a Kéfera chamando eu pra ir no palco. A menina nem sabe da minha existência, gente. Eu comprei o livro dela. Eu comprei na pré-venda. Na hora que ela divulgou que saiu o livro, eu fui correndo lá no site. Infelizmente estava travado na hora. Mas aí eu corri depois que destravou e comprei o livro dela. Eu só tô esperando chegar agora. Mas com certeza ela vai saber da minha existência, está certinho. Fala outra língua. Eu não sei, gente. Eu falo o quê? Não sei falar porra nenhuma, não. O livro fala do quê? Eu não sei, gente, do que o livro fala da Kéfera. Tipo, eu provavelmente vai falar da vida dela e das conquistas dela, né? Tipo, o livro chama Mais Que 5 Minutos, se eu não me engano. Então, provavelmente, é sobre a vida dela e o que ela conquistou e como é que é a vida dela hoje e tudo mais, tudo que ela passou. Eu penso em escrever o livro também, mas, né, com certeza vai ser best-seller. Fala francês. Com certeza, eu sei falar francês perfeitamente, fiz muitas aulas. Qual é o meu peso? Gente, o meu peso é meio que bipolar.
Mas, tipo assim, às vezes, teve uma vez que eu fiquei doente, que eu perdi, esses tempos agora atrás, eu fiquei muito doente e eu perdi 7 quilos. E, tipo, eu tava parecendo uma vara de cutucar estrela. Eu tava extremamente magro. E aí, tipo, pra eu recuperar, demorei muito. Ah, mas agora eu tô com 70 quilos. É, eu peso 70. Mas 70 de massa magra, tá? Brincadeira, a gente come muita besteira, então... Infelizmente, deve ter muita gordura aqui no meu corpo. Gente, a Luna, para de perguntar da Luna. A Luna tá na minha cidade e ela tá com o meu melhor amigo de lá. É o Igor. Vocês não conhecem porque ele odeia tirar foto. Mas ele, tipo, ia lá pra casa e tratava ela como filha. Então eu sei que ele tá cuidando bem dela lá. Aí ele me manda foto dela todo dia. Hoje, aliás, ele me mandou várias fotos da Luna. Depois eu posto lá no Twitter pra vocês. Aí, tipo assim, eu falei, prende ela na coleira quando você sair, porque ela faz, tipo, um terror. Ela é um furacão, aquela cachorra. Aí ele colocou uma e ela já arrebentou. Ele teve que ir lá e comprar outra coleira pra ela, porque ela conseguiu quebrar uma. Gente, eu calço 41. Fala nisso, na minha caixa postal, vocês vão mandar decoração, né, pra decorar o negócio. Agora, tipo assim, eu amo sapatênis, sabe? Se vocês quiserem me dar tênis, pode dar cueca da Calvin, pode dar short, pode dar camisa social. Eu sou apaixonado por camisa social, velho. Camisa social é meu sonho, meu consumo. Eu amo camisa social. E tênis também, tênis e camisa social. Gente, Recife não tá confirmado, não. Se for confirmado, eu aviso. Talvez a gente vá pro Chile e pro México. Vai ser bem legal.